Olá, meus amores, eu sou Valderlaine Adelfino e sejam bem-vindos ao canal. E vamos a mais um vídeo do Diário da Construção. É porque foi muito até, mas a bicha era alta. Era, né? Era. Aqui você sabe, olha como é que tá esse aqui. É. Aí vem o outro, vai pegar um de lá, aqui, ó, né? É. Vou deixar dessa altura aqui, pronto. Me deu um esquerdo, só pra uma bocazinha aqui. Então, meus amores, dando continuidade, no vídeo anterior sobre o Diário da Construção, foi dia 7, foi feito o piso do banheiro, eles colocaram os canos, né? E também fizeram o piso do quarto do meu filho Gustavo. E hoje, dia 8, ele veio então terminar a parte do corredor. E como antigamente era muito baixo, teve que fazer um aterro. E aí vocês viram que ele também teve que aumentar uma torneira que já tinha aqui. E então ele tá fazendo agora o degrau, então vai ter dois degraus aqui, olha só, para poder descer, né, da continuidade do corredor. Então a gente teve que fazer esses degraus aqui, olha, tá vendo só? E aí ele vai fazer o piso aqui do corredor, vai ser só uma de manhã, então vai ser meia diária, né? E a gente chamou aqui o pedreiro e o filho dele, que é o servente. O meu marido não pôde vir hoje, né, nesse dia. E aí vocês vão acompanhando tudinho que eu vou mostrando aqui pra vocês agora, meus amores. Aqui vocês estão vendo que tem uma cerâmica já, né, porque é a continuidade do meu corredor, do meu quarto. Então já tinha piso. Essa cerâmica a gente ganhou, a gente tem mais pra gente colocar também no banheiro e no quarto do meu filho. E depois aqui nesse corredor. E eu vou mostrar tudo nos próximos vídeos também, tudo que eu estiver fazendo aqui. Eu espero muito, meus amores, que vocês estejam gostando. É uma playlist, né? Eu vou deixar aqui na descrição do Diário da Construção desde o início para quem ainda não assistiu. E aqui, meus amores, como vocês estão vendo, ele fez essas mechas, né, que chama, pra poder fazer o nível. E ele tá colocando mais barro, né, pra poder o piso não ficar tão grosso e não gastar muita massa. Ele tá medindo tudo direitinho pra poder depois vir com o piso, que é com brita, né? Uma brita que eu já mostrei pra vocês que tá lá fora. Então ele usa essas mechas para se basear no nível, né, do piso, e aí ele vai puxando então aí com a régua, como vocês estão vendo.
meu esposo. Tá fazendo a massa agora. E hoje é dia 19 de dezembro, né, de 2021. São 8h15, já passou alguns dias, né? Ele tá fazendo essa massa aqui pra fazer uma coluna que eu vou mostrar pra vocês. E daqui a pouco eu mostro o resultado lá do corredor já pronto, tá, meus amores? Olha só, meus amores, vai ser essa coluna aqui que vai ser da frente da casa, que vai dar a estrutura, né, que precisa. E daqui a pouco meu marido vai encher, ele que fez toda essa amarração aqui, né, pra poder tá enchendo a massa e não abrir, né? Então tem que estar bem seguro assim para poder encher com aquela massa de cimento. Olha só, ele vai encher agora. Cuidado. Meus amores, já se passaram alguns dias, hoje é dia 27 de dezembro e já são 7 horas da manhã. Olha só como é que tá, eu vou mostrar pra vocês, tá vendo que o barro tá aumentando? É que eu tô mostrando que a gente vai aterrar isso aqui. Olha só, então o barro tá chegando e eu vou mostrando pra vocês. Depois ele vai alisar tudo isso aqui, a gente vai encher isso aqui de barro pra aterrar. Meus amores, por favor, fica até o final do vídeo que eu vou mostrar o resultado lá do corredor. Vocês estão vendo que já tem um portão, né? E isso aqui tudo eu já mostrei no diário da construção. Então a gente colocamos mais britas aqui, né? Olha só, aquela brita já tá... já foi quase usada, né? Aquela que tinha que aí colocou mais. E aqui, ó, ainda tem muita bagunça que a gente ainda vai tirar. Essa aqui, meu marido ganhou essa casinha. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, olha. A gente vai aterrar, né? Colocou esse barro aqui pra aterrar. E aqui a coluna, né, que ele fez. Que eu mostrei pra vocês ele enchendo a coluna, ele que fez. E aí aqui depois vai ter uma coluna também, só que vai ter que fazer uma boneca primeiro, né? Que é aquela, eu chamava de ponteira, mas o nome certo é boneca, que é o comecinho da parede pra poder depois encher essa coluna. E aí, ó, vai colocar todo esse barro aqui pra fazer o aterro. E aí, gente, eu não tinha mostrado pra vocês ainda esse portão que meu marido colocou, ele pintou, olha, de preto, tá vendo? E aí, o piso tá assim, gente, ó. Aqui tá a mangueira, né? Aqui o quarto do Gustavo que eu já tinha mostrado. Deixa eu acender aqui a luz. E aí a porta, aquela de... o vidro, gente, trincou, então a gente não sabe. E também não vai dar pra colocar aqui, porque ficou baixo, sabe? Vai ser a porta que ficou baixa, a gente vai ter que arrumar outra porta depois. Enfim, gente, eu já armei até uma rede aqui. E aqui tá assim, né? Aqui onde vai ser o banheiro, que eu vou mostrar depois. Eu armo uma rede aqui, o piso do corredor ficou assim, gente, olha. Olha só, gente, ficou assim, né? Aqui teve que fazer esse degrau. E aí, o piso do corredor.
Gente, essa noite choveu muito, sabe? E aqui foi a última coisa que foi feita, né? O piso. Foi depois do piso do quarto e do banheiro, foi feito esse piso aqui do corredor, né? E aí, meu marido colocou esse portão, que fecha aqui no ferrolho. Fez aquela coluna e agora estamos aterrando. E depois que a gente for fazer, eu vou mostrar pra vocês. Aqui a gente já colocou também a cerâmica, ó. Que a gente vai colocar no quarto, no banheiro e no corredor. Que o próximo passo agora é a gente terminar o banheiro e o quarto do meu filho, do Gustavo. E depois, quando meu marido chegar, ele vai espalhar todo esse barro aqui. Essa caixa d'água aqui é que a gente vai usar no banheiro. A gente vai ver se vai dar essa grande, porque a gente também tem essa pequena, né? E aí essa água a gente vai usar também aqui na obra, que ele encheu pra ver se tava boa, né? Se não tava vazando, que essa caixa a gente ganhou também. E o vídeo foi esse, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Um beijo no coraçãozinho de cada um de vocês e tchau!